É gente demais, tudo bem aqui, né? É. O senhor disse que o senhor está aposentado? Não. O senhor é para a senhora, né? Quando quer liberar a minha aposentadoria, não? Diga, minha menina. Olha lá. Santino aí deu um porte de arma, saiu do... Ele aparece com um revólver desse tamanho assim na mão. Te lembra que saiu? O pai embora. Era. É isso? Você é bravo, não.